E aí, estamos prontos para mais uma live hoje? É isso aí. Como sempre, às 4 da tarde, aqui no Instagram. Hoje a gente vai bater um papo com o Caio, vamos continuar naquela linha de aprendizagem na parte da cerâmica técnica. Então hoje ele vai falar um pouquinho sobre esmaltes, tá? Principais correções e defeitos. A gente vai conversar com ele um pouquinho. E já vou deixando um recadinho aqui pro pessoal que está entrando. As lives anteriores estão lá no canal do YouTube. Tem uma playlist só com as lives lá, que vocês podem entrar e ver todas as lives anteriores, inclusive as que o Caio já fez, com as outras 3 temáticas, que foi preparação de esmalte, né? Curvas de queima e queima. Então as lives anteriores estão lá no YouTube, tá? Para vocês acompanhar e seguir essa linha de raciocínio. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre defeitos, né, de esmalte. E também as outras lives dos outros participantes também estão lá, e as lives que eu já fiz sozinho, tá tudo lá, tá? Pra vocês assistirem. E quem for assistir no YouTube, não deixa de seguir o canal e curtir lá e ativar o sininho, tá bom? Vamos lá, deixa eu ver se o Caio já entrou aqui. A live de ontem ainda não subi, tá? Lá pro YouTube, então eu subo depois de 24 horas, porque fica por 24 horas aqui no Instagram. E aí eu já baixo e depois quando eu termino aqui eu faço o postzinho e coloco lá no YouTube, que tem que colocar o endereço, o link do pessoal. O Caio acabou de entrar aqui, então vamos chamar ele aqui enquanto o pessoal está entrando aí, para a gente já bater um papo aqui. Oi, Caio. Oi, César. Ficou de ladinho, cara. Estou me ajeitando ainda. Peraí. Aê! Estou ajeitando a caixa de leite, o livro, a lista, tudo aqui. Tá certo aí. Aí tá ficando cada vez mais bonito. A gente tá conhecendo cada vez mais as peças aí na É sua melhor, no seu né? escritório aí, ó. E a Legal. Mariana? Pessoal, pode falar. Mariana, tá bem? Tô Tá, bem, tô também. aqui. Tá descansando. Tá joia? Muito bem. Tô melhor. Tudo bem. Certo. A gente está aguardando o pessoal entrar aqui um pouquinho, mas enquanto isso a gente vai falando sobre a temática, né? O pessoal vai estar curioso aí para responder. E deixa eu te falar já, que eu não falei com você ali, a gente estava conversando, já falei com o Nelson e tá tudo certo. Então a gente já combina com o pessoal aqui, quando começar a tiver muitas dúvidas sobre esse determinado assunto aí, a gente já fala com ele depois. Isso. Quando a gente começar a conversar, eu explico novamente o porquê de dividir, né, o assunto, Isso. porque daí depois a gente explica de novo. Tá certo. Tem como você baixar a sua câmera um pouquinho, não, cara? Difícil. O máximo que dá. Tá. Melhorou? Só para você ficar mais enquadrado aí. Mas beleza. Aí o pessoal já está chegando. Então, gente, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre esmalte, né? Seguir aquela linha de raciocínio que o Caio Ô tava César, fazendo. A gente fez. só uma modificação aqui no suporte. Peraí. Vai lá. E aí, pessoal, a gente vai. Como eu estava falando, um tema é bem vasto, né? Bem abrangente, então a gente vai conseguir fazer algumas coisas. Agora está ficando melhor. Ficou melhor Como agora? sempre. Aí, bem melhor. Porque vai subir nos comentários aqui, sua cara fica escondida aí. Eu posso até tirar os comentários, mas o pessoal não vai gostar. E aí, cara, o que Sabe você preparou aí hoje pra gente? aí eu tenho que cortar um pedaço da caixa fora. Não, tá bom. Arruma um suportezinho, ó. Já tem o meu aqui, ó. Eu vou sentar em cima do livro. Se eu sentar assim, fica melhor, né? Pronto. Aí, ó. Legal, aí. Agora ficou na altura boa. Bacana. E aí, Caio, o que você preparou aí hoje pra gente? Então, César, quando a gente conversou de falar sobre defeitos nos esmaltes,
tem muito defeito, muita causa e muita correção, né? Então, Isso. eu selecionei os quatro principais, que são os mais comuns que aparecem para a gente conversar hoje. E dentre esses aí que a gente resolveu conversar, eu vou citar o craquelado. Nós vamos conversar um pouco sobre o craquelado, só que a causa tem tantas possíveis causas de craquelado e o craquelado por si só merece um programa só dele. Então, a gente vai deixar para o Nelson Lixa falar só, se aprofundar mais, né? Não é que hoje eu não vou falar. Eu vou falar de craquelado Isso. também. Mas aí o Nelson Lixa ele faz aí ele pode falar com mais calma. O pessoal pode mandar mais dúvida, ele ensinar a resolver o problema com mais facilidade, tá? Legal, legal. Então, É você, porque eu coloquei também outra coisa, falar de defeito sem mostrar imagem é complicado. E pelo Instagram, assim, fazendo live, é mais complicado ainda. Então, o que que eu fiz? Eu postei lá no Instagram da Arte Brasil as imagens. E o textozinho básico de causa e correção dos quatro que a gente vai falar hoje. o outro celular. Pega para mim. Vou tentar ver as imagens lá. Tá bom. Enquanto a gente vai conversando aqui. E hoje você não tá no ateliê, né? Fica mais difícil ainda de pegar Não, uma hoje peça aqui ou não. ali pra mostrar, né? Pois é, eu até tinha separado várias amostrinhas lá para a gente ver, mas aí, como eu não consegui ir para o ateliê hoje, aí não deu certo, não. Tá, eu estou com o computador ligado aqui do lado, de repente eu mostro o computador, mas É, enfim, dá para mostrar. é mais Dá para complicado. mostrar. Não, beleza. É, o Bom, Instagram tem essa limitação. então, César, pode começar já? Pode, já tem bastante gente aqui, ó. Daí o pessoal vai entrando aí, qualquer coisa também, se pegar no meio do fio da meada, a gente depois eles veem, dá uma voltada no vídeo depois. Tá. Bom, o primeiro defeito que eu gostaria. Primeiro, César, para quem está assistindo, eu gostaria de falar mais um pouquinho sobre o princípio do esmalte, porque Manda se o ver. pessoal entender a mecânica da queima e do esmalte, é capaz de as dúvidas desaparecerem antes mesmo da gente falar. Sim, entendo. A gente tem que lembrar o seguinte, que o esmalte cerâmico, ele é um pozinho sobre uma superfície cerâmica. Esse pozinho, com o aumento da temperatura, ele vai amolecendo, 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 até se fundir e virar um vidro. Esse vidro, em altas temperaturas, ou na temperatura que ele foi feito para fundir, ele se torna antes dele se solidificar, ele se torna um líquido viscoso. Então, se a gente, um esmalte de 1.000 graus, vamos visualizar o seguinte, um esmalte de 1.000 graus, se a gente pudesse pôr a mão dentro do forno, a gente ia ver que aquele esmalte a 1.000 graus, ele está líquido. E a viscosidade desse líquido varia de acordo com a composição dele e com a temperatura. Então, viscosidade, quem não assistiu o outro programa, viscosidade é a velocidade de escorrimento de um líquido. Então, quando um líquido tem uma viscosidade baixa, ele é como um mel, como piche, como lava. Quando ele tem a viscosidade alta, ele escorre fácil como água. Certo? Sim. Então, vamos imaginar o seguinte, que a 1.000 graus você pode pôr a mão dentro do forno e o seu líquido vai estar viscoso. Que ele pode estar muito viscoso ou pouco viscoso, dependendo da composição dele, certo? Quando você queima um corpo cerâmico, você parte dos minerais, parte da matéria-prima da massa, se decompõe e se transforma em gás carbônico.
certo? Sim. Esse gás carbônico, ele tem que atravessar esse líquido viscoso para poder sair. Então, o primeiro defeito que nós vamos falar, que é os pinholes, que é uns furinhos no esmalte, como se fossem uns cravos, assim, ele depende principalmente da viscosidade do esmalte. Então, se você, quando queima a peça, esse esmalte que está em cima está muito grosso, ou ele está muito viscoso, que ele está difícil desse gás atravessar essa camada de líquido, que nessa temperatura está líquido ainda, essa camada de líquido para ganhar atmosfera, a tendência é que esse esmalte depois, quando você diminui a temperatura, que aí o vidro se solidifica, ele deixa esse furinho. Entendeu? Então, os furinhos, que são aqueles pinholes, eles estão relacionados ou com a viscosidade do esmalte quente, ou com a camada excessiva de esmalte, ou com excesso de matéria orgânica na massa, ou com falta de patamar no final da queima. Sim. Então, para você corrigir esses furinhos, você tem que fazer com que seja mais fácil para esse gás que sai da massa atravessar o esmalte e depois fechar novamente. Então, o esmalte nessa temperatura, se ele estiver borbulhando, ele tem que abrir espaço para massa, para o gás passar e depois fechar novamente. Certo? Uma outra correção que você pode fazer para acabar com os furinhos é mexer na densidade do esmalte. Então, você fazer o esmalte um pouquinho mais fino para que a camada seja mais uniforme e mais fina. Ou, se a densidade do esmalte está boa, você mexe na viscosidade para impedir a formação de uma espessura muito grossa. Sim. Outra solução possível seria você mexer no ponto de amolecimento do esmalte. Então, fazer com que o esmalte se torne líquido numa temperatura mais baixa, que é para dar tempo de todo aquele gás atravessar a peça e depois fechar novamente. Certo? Beleza. Certo. Aí, como fazer isso? Aí você tem que adicionar um fundente que funda numa temperatura mais baixa do que o ponto de fusão do seu esmalte. Então, se você também não sabe qual que é o ponto de fusão do seu esmalte, mas a peça está enchendo de furinho, não tem problema. É só você entrar com um pouco de fundente. Pode ser com uma... Se o seu esmalte é de alta, você pode entrar com um pouquinho de esmalte transparente de baixa temperatura. Você pode entrar com algumas fritas ou matérias-primas, tipo colemanita, para baixar o ponto de fusão. Tem fritas, se o esmalte for de baixa temperatura, tem fritas e esmaltes feitos para temperatura mais baixa ainda, para você poder fazer com que ele amoleça numa temperatura mais baixa, tá? E depois você pode também aumentar o tempo de patamar no seu forno, da sua queima, para dar tempo de tudo isso passar, vamos assim dizer. Tá? Então, sim, o primeiro está relacionado diretamente com camada e com a viscosidade e a fusibilidade do esmalte. Vamos entrar aí só para falar desse primeiro aí que você falou. Que pode acontecer vários cenários aí, né? O pessoal que compra esmalte pronto, que não sabe dentro da formulação, aí tem que pensar numa frita ou num esmalte transparente para poder conseguir baixar o ponto de fusão. Por experiência própria. Tem que testar para ver se essa frita não vai interferir também na questão da cor do esmalte ou da característica do esmalte, né? E sim, outra coisa que é, por exemplo, sobre o patamar do forno.
O que eu vejo que acontece com muitos ceramistas é assim, muitas vezes eles querem corrigir um esmalte só, mas os outros esmaltes que estão lá dentro vão sofrer interferências se você fizer um patamar muito longo. Então, muitas vezes é mais interessante você, se você tiver com um problema pontual, talvez corrigir esse esmalte, tentar essas outras alternativas que o Caio passou, né? E a correção da massa também, que também tem essa questão da temperatura de queima dos materiais orgânicos da massa, né? Que também dá para ajudar nesse ponto. Né? Uma queima diferente de biscoito já pode resolver o problema. Então, se queimar o biscoito um pouco mais alto, ou queimar na mesma temperatura, mas deixar o forno mais ventilado. Então, se você já queima o biscoito a 900 graus, 920, 50, eu não peço que você queime mais alto ainda, mas para você observar que, às vezes, você está colocando as peças muito encaixadas dentro da queima de biscoito e algumas peças lá no meio podem não estar queimando corretamente, entendeu? Então, você aumenta a ventilação do forno na queima do biscoito. Isso é legal. Também, César, você pode... Você não precisa, talvez... todas essas sugestões que eu sugeri, o ideal seria que você observasse primeiro o seu método de trabalho, o jeito que você está trabalhando, para tentar identificar um problema antes. Porque se você reparar, ou já medir a densidade, já ver que seu esmalte está muito grosso, antes de queimar, pode ser que o problema, muito provavelmente, não está na forma do esmalte, e sim no jeito que você está preparando ou aplicando na peça. E aí, também, se for fazer alguma coisa, também fazer uma coisa de cada vez. Porque se você mexer na fusibilidade do esmalte, na densidade, no patamar, e aí você resolve todos os problemas, você não sabe o que era o problema, né? Isso, é. Eu acho que é aquela questão que a gente tem que abordar quando a gente tá fazendo uma análise de problema, né? Que é tentar identificar o problema, primeira etapa, né? Tentar identificar o que está acontecendo. E depois a gente procura um método para corrigir, né? Para poder tentar corrigir esse problema. E fazer anotação, estudo de cada etapa para a gente ver isso que acontece. Essa semana aconteceu lá comigo um fato no ateliê, foi que eu coloquei um esmalte num prato, e era um prato fundo, e a gente queria deixar ele bem grosso, então eu coloquei duas camadas de esmalte e tal, naquela ansiedade para poder fazer. Eu até tenho um prato aqui em casa, depois eu vou pegar ele aqui, que ele fica muito bonito carregado de esmalte, só que daí aconteceu exatamente esse problema. A camada ficou grossa, quando eu abri lá o forno, estava cheio de bolinhas e furinhos, né? Eu vou tentar fazer uma segunda queima lá para poder ver se eu consigo dar um tempo para esse esmalte poder fundir, né? Ficar naquele ponto lá e poder se igualar esses furinhos, mas foi uma questão pontual. Olha, o César, antes da gente continuar, negócio, vamos sortear um livro. Opa! Opa! Aí ficou legal agora, hein, gente? Então, aí, você, ó, já César, tem... dá um jeito. E aí, no final, quem tiver ligado no final, a gente sorteia um livro. Vamos fazer uma coisa aqui para ficar mais interessante a brincadeira? Vamos fazer assim, ó. Pessoal, tira um print aí da tela da live, posta nos stories, marca o Caio, marca eu, e Arte Brasil. Esse sabe fazer um print, né? Tira um print aí da tela, marca lá nos stories o Caio, Arte Brasil e a live. Aí depois, quando terminar a live lá, eu vou ver esses prints, né? Porque vem a notificação pra gente. E aí eu vou tentar fazer anotar, sei lá, o pessoal que participou, que fez isso, e aí vou fazer um sorteio. Eu vou fazer um sorteio depois. Beleza? Mas só vale quem postar, quem der um print aí. E assim, vamos. Quem conseguir pode deixar mais para o final para acompanhar a live, não precisa sair para fazer isso agora. Aí lá para o final vocês fazem o print e postam depois, não tem problema, tá? Mas a brincadeira é essa. Quando entrar mais gente, a gente fala de novo aí, pessoal, se entrar mais pessoas aí, pra gente falar dessa brincadeira aí, vai ser legal. Sem problema. Tá bom? Um outro defeito comum, César, são as pintas. Então, às vezes, na indústria, isso é defeito, tá? Pra gente não é defeito. As pintas é fácil.
As pintas, nem está lá no Da Arte Brasil. As pintas, você tem que observar que muitas vezes a pinta é sujeira do forno. Ah, o pessoal está falando que não sabe fazer. Eu só falei, acabei de tirar uma foto aí. Agora é só postar a foto. Só pode fazer isso. É. Tá? Mariana, acho que vai ser complicado. O pessoal está reclamando aí que é analfabeto digital. Aí. Então, nós vamos fazer no final, como sempre. Como sempre. Vamos fazer no final. No Beleza? final, você escolhe uma pessoa. Isso, mas só vai valer quem estiver ainda assistindo. Se já tiver ido embora, não vai levar, hein? Sim. Porque aquele dia eu sorteei uma pessoa e ela já tinha só entrado, só por entrar um pouquinho, eu sorteei ela saiu, nem viu a live. Aí no final, quem ficar até o final aí ganha também. Tá bom. Só que tem uns internacionais aí, Caê, como é que faz? Tem gente de Londres, Coimbra, Portugal. Ixi! Ah, vamos ver como é. Vai, no fim a gente dá um jeito. Tá bom. Tá, joia. Beleza. Então, Vamos certo. lá, voltar aqui o raciocínio, gente, só para a gente acompanhar a ideia do Caio aqui, depois aí no final a gente faz o sorteio. Ele falou um pouquinho sobre os buraquinhos, né, os furinhos, os É. pinholes, né, e agora ele está falando da questão do É as pintas. pintas. Geralmente tem cara de corpo estranho mesmo. É muito fácil. Se você vê que ele está protuberante, e provavelmente é sujeira que caiu na peça antes dela fundir o esmalte. Tá? E se tem um furo na massa, por exemplo, aí é provavelmente impureza da massa. Da massa. Da massa. Bom, o segundo que eu tinha selecionado para a gente falar é do encolhimento. Em inglês a gente chama de crawling. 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 Então, isso é um defeito. Muitas vezes é um defeito. Depois a gente conversa mais por cima. Mas assim, é basicamente, parece que o esmalte ele encolheu e formou umas gotas na peça assim separadas. Depois tem foto lá no Insta. Aí, César, esse encolhimento, não sei se vai dar para ver aqui, ó. Peraí. Tá muito pequeno, César, ó. Vou tirar só os comentários aqui, deixa eu ver. Não dá um foco, mas dá para ver o. O esmalte, a gente fala retração, né? É. Ele deu aquela espaçada, assim, dá para ter uma Isso. ideia. Então, isso, César, pode ter uma causa óbvia que é sujeira na peça. Isso. É uma das primeiras que a gente fala para a pessoa quando ela É. começa. Mas o que a pessoa tem que entender é o como que isso aconteceu. Então, se você começar a queima e desligar o forno a 100 graus, 120 graus, esta peça, antes de dar esse defeito, o esmalte sobre ela ficou como um leito de rio seco. Sim, ficou todo craquelado. Ele rachou, mas não caiu, ele rachou sobre a peça. À medida que você continua a queima, o esmalte funde e separa um do outro, porque ele está rachado. Tá? Sim. Então, vamos falar o seguinte. Por que que ele rachou da peça? Então, ele pode ter rachado porque ele não grudou na peça. Por que que ele não poderia ter grudado na peça? Ou porque a peça está suja com óleo ou poeira, ou porque o biscoito está com pouca porosidade. Então, vamos imaginar que você lustrou a peça e depois você jogou o esmalte por cima, ele não consegue prender na peça. Tá? Isso. Vamos imaginar outra coisa, que o esmalte
está com pouquíssima matéria orgânica sobre ele. Então, o esmalte não tem plasticidade para retrair junto com a massa e ele solta. Tá? Ou, aí nós vamos para outras causas. O aquecimento foi muito rápido. Quando eu digo aquecimento, é de 0 até 150 graus. Então, esse tipo de encolhimento é muito comum acontecer em forno a gás ou forno a lenha. Tá? Então, aí a peça aqueceu tão rápido que o esmalte naquela parte ali, ele retraiu rapidamente e soltou da peça. Então, aí, à medida que você continua o aquecimento, ele vai fundindo. Mas, assim, aquecimento muito rápido, sim, peça suja ou esmalte mal ancorado na peça. Tá? Como resolver? Primeiro, você verifica se o seu biscoito não está com a porosidade muito baixa. Muito baixa. Você lembra? Você até tinha colocado lá sobre a porosidade no outro vídeo que a gente falou, né? Sobre a porosidade. Na quinta-feira passada que eu te falei daquela faixa transitória entre o esmalte. Então, eles têm que ter a mesma espessura para dentro e para fora da peça. Se o esmalte está colocado só na parte de fora e não está ancorado na peça, ele solta. Entendeu? Sim. Então, assim, você melhora a ancoragem do esmalte na peça. Como você melhora a ancoragem? Ou você aumenta a porosidade, tá? Ou você... por exemplo, uma outra causa que é capaz de acontecer, César, também, é quando você dá duas camadas de esmalte na peça, mas você assim, dá a primeira camada e quando você dá a segunda, o esmalte está seco. Você esqueceu na prateleira e aí você dá a segunda camada. Aí aquela segunda camada, o esmalte, a segunda camada não grudou na primeira. Entendi. O pozinho faz com que uma camada, sim, fique solta da outra. Exatamente, isso já aconteceu muito comigo. Então, você melhora a plasticidade do esmalte, você pode colocar um pouquinho de bentonita nele, que não vai alterar na queima, tá? Você pode aumentar um pouco a porosidade do biscoito e você pode diminuir a velocidade de aquecimento do forno. Essas são as três principais causas. E outra coisa, esponjar a peça antes de aplicar o esmalte. Então, aquela peça que está na prateleira pronta, já faz uma semana, ou 2 dias, ou 3 dias. Gente que mora, assim, em local que tem muita poluição, às vezes a peça pega poeira. Sim, muito. Então, é bom você dar uma esponjada na peça antes de aplicar o esmalte, para que ele grude no esmalte e não grude na poeira, né? É. Aqui tem umas questões aqui que colocaram aqui, né? Por exemplo, quanto de bentonita, né? Eu acho que eu trabalho no máximo 2%. Não sei se... 2% está ótimo. Mas... Já vê se o esmalte... Ó, esse tipo de defeito aí é difícil acontecer em quem tem forno elétrico. É difícil que seja a velocidade de aquecimento quem tem forno, sim, elétrico. Quem tem forno elétrico. Então, aí fica mais fácil de você identificar quais as outras possíveis causas. Tá? Eu vi até um comentário aí que colocou gente que lixa a peça antes. Isso. Lixa para aumentar a porosidade. Ela colocou. Mas isso é um problema por causa do pó. Então, tem que prestar muita atenção. Lixa a peça, pode lixar. Mas depois tem que limpar bem limpo para não ter problema de acontecer isso aí. Uma coisa que acontece comigo também, quando nesses casos aí, também é quando eu lixo, né? Cria muito buraquinho, muitos poros, porque tira muito aquela areia ou chamote que tem na argila. Esses buraquinhos também atrapalham bastante na hora da esmaltação, né? Cria assim uns buraquinhos, daí eu tenho que passar a mão para tampar esses buraquinhos, né? É um problema também lixar, né?
Sim, pode lixar, não tem problema de lixar, desde que limpe bem depois. Se tiver um compressor, quem tem compressor e vai passar um ar na peça, vale lembrar que o compressor, o filtro de ar do compressor tem que ser trocado regularmente, tá? Porque o ar do compressor costuma conter óleo. Entendi. Interessante isso. Então, é bom, pode usar o compressor, não tem problema nenhum, mas tem que fazer a manutenção e a limpeza periódica dele. E esponja molhada também, até vi outro dia, a gente não se atenta, mas muitas vezes a gente tem que tomar cuidado com o tipo de esponja que a gente usa também, né? Muitas vezes essa esponja, se ela tiver esfarelando, soltando partículas também, acaba que você está tirando um pó e grudando outra coisa na peça, né? Exatamente. Ô César, o importante é entender o princípio do defeito. Exatamente. No Instagram da loja, eu postei uma foto de uma peça com esmalte rachado antes de fundir. Aí você pode observar como que a peça fica antes de entrar no forno, antes de fundir o esmalte, e aí é fácil saber que vai dar defeito, entendeu? E aí, se você entender o princípio, por que que o esmalte encolhe, se é porque ele não está solto, se ele está solto, pode esponjar, pode lixar, pode fazer o que for, mas desde que você saiba que qualquer obstáculo para o esmalte grudar na peça, tá? Depois pode acarretar num defeito. Tá certo. Eu achei a foto. Inclusive, César, tem um outro defeito que a gente fala de encolhimento, que o pessoal confunde. A Rita Tucci hoje até me mandou uma foto para mim usar como exemplo. Só que eu não consigo mostrar ela para você ao mesmo tempo. Parece que é encolhimento, mas pode ser confundido também com lascamento do esmalte. Então, o esmalte caiu um pedaço dele antes de ele entrar no forno. Ou ficou preso na mão. E aí, quando queima, você pensa que é encolhimento, mas, na verdade, é o lascamento mesmo. O esmalte saiu na mão ou caiu na prateleira, alguma coisa assim. Ficou faltando um pedaço. Você vê que ele ficou faltando um pedaço. Tá? Eu vejo isso muito quando acontece comigo, no forno, que esse tipo de soltar na peça, que já aconteceu várias vezes, você vê que cai na placa do forno, né, até gruda, cai na outra peça, e aí caiu ali, você vê que ele funde naquele lugar. Eu tenho retração, igual você falou, mas a retração acontece no próprio corpo da cerâmica e não chega a cair no chão. Mas quando tem se soltar da peça, que muitas vezes acontece, cai mesmo na placa, cai nas outras peças e faz um estrago danado aí sobre essa questão. Que é o Caio, não é o Nelson. O Nelson vai falar com a gente semana que vem. Que ele tá... Colocar o Nelson não é fã de TMC. O Nelson me dá o sorteio. O Nelson fez um comentário aqui. Ah, tá aqui. Desculpa, foi confusão geral aqui. O Nelson fez um comentário. Ele foi escrever viscosidade, ele escreveu viscosidade, a pessoa corrigiu. Nelson, é igual a viscosidade, tá certo. Obrigado. Mas o Nelson, ele não é fã de CNC, ele me dá as pecinhas para me queimar. E quando chega lá no escritório que você desembrulha assim, tá todos os pedacinhos de esmalte no jornal que vem embrulhado. Uma pessoa colocou uma outra coisa aqui, eu sei que não faz parte do coisa, mas ela falou assim, quando ela tá esmaltando com pincel e fica furinhos na hora que ela tá passando o pincel, né? Então, eu vou falar no próximo. Tá bom, beleza. No próximo defeito a gente vai falar um pouco sobre isso aí também. Tá, joia. Então, podemos passar para o próximo, César? Vamos lá, depois a gente faz uma batalha de perguntas aí. Tá, então, ó, o próximo, a gente fala que é o fervido. Fervido. É quando o esmalte parece que ferveu mesmo, assim,
como leite, assim, ficou todo fervido. Então, isso aí pode ser excesso de temperatura do esmalte, é comum nos esmaltes de baixa temperatura acontecer isso, tá? Mas pode ser também a viscosidade do esmalte em alta, na temperatura de fusão dele, ser muito baixa. Então, os gases que estão presentes no biscoito, eles vão atravessar a peça e ficam presos ali. E uma coisa também que é comum o pessoal fazer de erro, César, é quando você pega, por exemplo, aquele pote do, que está na prateleira ou aquele esmalte que está preparado lá no balde, você põe a furadeira ou sacode o esmalte e aí você não espera as bolhas saírem. Então, aí quando você pega o esmalte com o pincel ou no banho, você joga todo aquele ar na peça junto com o esmalte. E às vezes você não percebe porque a camada de cima fica lisa e essa bolha de ar fica presa embaixo. Tá? Então pode ser ar que você colocou e pode ser também que o biscoito está numa queimado numa temperatura tão baixa que quando você põe o esmalte chega a ferver. Aí o esmalte chega a ferver e você, quando o esmalte seca, aquela bolha de ar fica presa lá dentro. Então, o que a gente tem que fazer? Se for excesso de temperatura, se for uma queima de baixa temperatura, um esmalte de baixa temperatura, provavelmente você tem que abaixar um pouquinho o tempo ou a temperatura que resolve o problema. Se for um esmalte de excesso de temperatura, se o esmalte estiver fritando, você está passando a temperatura indicada para o seu esmalte, né? Se for um esmalte de alta temperatura, provavelmente não vai ser excesso de temperatura, que os esmaltes de alta não têm essa característica. Tá? Mas os de baixo. Agora, se você for um esmalte de alta temperatura, provavelmente você vai ter que ajustar o ponto de amolecimento do esmalte para que ele seja um pouco mais baixo, para dar tempo de todo esse ar sair do esmalte e depois ele alisar novamente, tá? Ou uma temperatura, ou um patamar, ou... Você troca, sabe, César? Você falou que tem gente que não quer misturar com medo de perder a cor, né? Então, essa é fácil. Você pode pegar, assim, dentro da composição do seu esmalte, você vai pegar uma... É sempre um esmalte, é sempre uma base com um pigmento. Então, você vai pegar essa base e você tira 10% de tudo que é transparente e entra com 10% de um esmalte transparente de uma temperatura mais baixa. Pronto. Você não vai alterar a cor. Entendeu? É, para quem tá formulando e conhece seu esmalte, tem essa opção, né? Isso. Se for um esmalte de baixa temperatura, por exemplo, vai se estar usando o 001 da Arte Brasil. E está acontecendo isso, você tira 10% desse 001, você não mexe na composição, vai, você vai botar 5% de corante, você continua botando 5% de corante, mas você tira 5% desse transparente 001 e põe 5% de um outro transparente que funda numa temperatura mais baixa. Pronto, você não mexe na cor, você só vai mexer, quando muito, no brilho dele. Tá? Mas é tranquilo. É porque, na verdade, assim, só para o pessoal entender, que muitas vezes tem algumas relações de alguns corantes que funcionam melhor com algumas bases, né? A gente não vai entrar na questão de formulação, porque, gente, existem muitas correções. Só para vocês entenderem aqui o processo que a gente está falando com cá, a gente está falando num processo de defeitos genéricos, né? Que pode acontecer em diversas situações, com esmaltes que você prepara, com esmalte que você compra pronto e tudo mais. Se a gente for entrar dentro da questão de formulação desse esmalte para fazer correção, é uma outra coisa, é um outro universo. Você tem que aprender a formulação, porque existe essa opção de você adequar, mas aí já é um curso de esmaltação, já é uma aula bem mais extensa.
O que a gente está tentando explicar aqui para vocês né, é uma correção simples que você pode fazer para você ver se o problema que você tem está acontecendo. O que o Caio falou é assim, você que está no seu ateliê, compra uma base de esmalte transparente, seja do Caio ou de outra pessoa, e acrescenta um corante para obter uma cor. O que ele está instruindo é pegar essa base transparente, tirar um pouco dela, 10%, e colocar 10% de uma base mais pundente para ver se você diminui um pouquinho o ponto de fusão. Né? Agora, se você faz o seu esmalte, se você formula o seu esmalte, já fica um pouco mais fácil, porque você já consegue ver dentro do seu esmalte o que é fundente, o que é refratário, e você alterar ali dentro do seu esmalte, tá bom? Ó, acho que... inclusive, a gente pode dar... Quando eu falo de abaixar a viscosidade do esmalte, essas coisas, a gente pode citar algumas matérias-primas, mas é como você falou mesmo. Assim, vamos formular de novo, vamos fazer alguma coisa, é outro assunto. Agora a gente só está falando do princípio para você entender o defeito e para se pôr num caminho para corrigir. Tá? Deixa eu só complementar uma coisinha rápida aqui, porque acontece uma coisa assim, gente. Muitas vezes o Caio deve receber o tempo todo lá na Arte Brasil, aqui também. As pessoas têm dúvida para saber o que aconteceu no esmalte. Ela manda uma foto, manda uma coisa para você analisar o que foi o defeito. Então, o que a gente está tentando mostrar aqui é como você olhar para isso e começar a identificar esses defeitos, né? O que é os buraquinhos, o que é os craquelados, o que é o escorrido, para você. Aí, identificando o defeito, você conseguir começar a procurar opções de correção, né? E o Caio está falando agora que é a questão dos esmaltes que fritam, que dá aqueles... parece um leite fervido lá, como ele falou, né? Isso. E aí, uma delas é isso. Essa aí, você tem que observar o processo também. Se você não está misturando o esmalte e aplicando em seguida na peça, para observar se essas bolhas, ao invés de serem de um excesso de temperatura, você que colocou ela lá quando você esmaltou a peça. Tá? Então, a gente normalmente faz assim, você mistura o esmalte e depois você, se for um balde grande... Tem aquelas escovas de piaçava que o pessoal usa para limpar o banheiro. Aquelas escovas são ótimas, porque você enfia ela no balde e ela atrai todas as gotas de ar para ela. Então você põe aquela escova e dá umas voltinhas com ela assim, todas as bolhas grudam nela e você tira, fica muito mais fácil. Se for um vidrinho pequenininho, o pincel mesmo pode fazer isso aí, tá? Você passa o pincel dentro assim, afasta as bolhas do caminho para você mergulhar o pincel onde não tem bolha de ar. Isso é interessante, né? Porque muitas vezes as pessoas estão acostumadas com aquele esmalte, já usa por muito tempo, e aí ela tira do forno, tá lá aquelas bolhas e deu aquele negócio, e ela começa a pensar, nossa, mas será que foi excesso de temperatura? Será que passou? Coisa assim... E você está fazendo sempre aquele mesmo processo. Aí é hora de parar e analisar. Talvez você tenha feito isso na hora que você aplicou no esmalte e não está sabendo o que aconteceu por causa dessas bolhas de ar, né? Aí, César, tem que ver da que eu falei na semana passada, da importância de você controlar a densidade. Porque às vezes é aquele balde que está fechado e você acha que porque ele está fechado... ele não perdeu nada de umidade. Mas ele não é totalmente impermeável. Então, você tem, antes de usar o esmalte que está parado há muito tempo, você tem que corrigir o esmalte para que justamente você... Porque você, aparentemente, ele pode achar que não está grosso, mas ele está grosso. E você, quando agita, aquela bolha de ar não consegue passar pela peça. E quando você aplica na peça, a camada fica mais grossa do que o normal. Então, é importante você sempre olhar isso aí e olhar o processo antes de ligar reclamando para mim, né? É lógico. Sem dúvida, sem dúvida. Tá? Ó, um outro defeito que é muito comum, César, que é o esmalte transparente ficar anuviado, que a gente chama.
anodiado deixa de ficar transparente e ele fica esbranquiçado. Às vezes ele fica até sem brilho. Isso, 99% das vezes, é camada muito alta. Tá? Então a camada do transparente está muito grossa. E aí, para resolver isso, se você percebeu antes, você tem que tirar o esmalte e aplicar novamente. Se você quer arriscar queimar, você tem que queimar numa temperatura mais alta ou deixar num patamar mais longo para dar tempo de tudo aquilo fundir. Tá? Mas, na maioria dos casos, é camada do esmalte transparente que está muito grossa. Quando o esmalte, outra coisa, quando o esmalte que brilha começa a não brilhar, é porque falta temperatura. Se ele não brilha e está com a textura áspera, é porque está faltando no mínimo uns 30 graus. Se ele não brilha, mas está com a textura sedosa, é porque talvez só tenha faltado tempo de patamar. Ah, isso é interessante. Tá? E é interessante falar para o pessoal isso, que é importante das pessoas ficar atento, porque assim, se o esmalte tem a propriedade para ele ficar brilhando, né? Se isso não está acontecendo, aí as pessoas acabam... Isso eu já vi muito acontecer. A pessoa comprou um esmalte brilhante ou ela está fazendo um esmalte com uma receita que está dizendo lá na fórmula lá que ela tem que ser brilhante e tal. E ele fica nesse ponto aí que não ganha brilho, fica acetinado e as pessoas confundem isso com um esmalte mate, que é um problema sério na hora de você utilizar, né? Porque se não deu a fusão direito desse esmalte, não derreteu ele o suficiente, ele pode soltar depois com muita facilidade também, né? E quando ele está áspero, César, normalmente você só volta na queima e resolve o problema. E resolve o problema. Se o esmalte, se você passa da temperatura, o esmalte geralmente ele escorre. Aí não tem como consertar, né? Aí é muito difícil. Ah, César, a gente, vamos falar um pouquinho de craquelado, então? Porque quem está entrando agora vai falar, pô, vai falar de defeito e não fala de craquelado? Então, quem está entrando agora, eu vou explicar de novo. Eu vou falar sobre craquelado. Vou falar sobre craquelado, vou explicar o princípio, vou dizer mais ou menos como é que funciona a mecânica, mas depois o César vai fazer uma live com o Nelson Richa só sobre craquelado. Porque craquelado, geralmente, ele não tem uma causa em uma correção. Pode ser muitos problemas, pode ser até um problema que não tem nada a ver com dilatação, e aí a gente ia se prolongar demais aqui e ia acabar não explicando direito. Então, eu vou falar sobre craquelado, mas o Sérgio vai fazer depois, não sei quando, ele vai fazer uma live só sobre craquelado. Vou fazer semana que vem, nesse mesmo horário, nesse mesmo bate-canal, no seu lugar. Tá. Beleza. Eu já combinei com o Nelson. Aí, acabamos de combinar aqui. Então, eu vou falar um pouquinho de craquelado. Craquelado, para o pessoal entender de uma outra maneira. O vidro que recobre a peça, a camada dele é muito fininha em comparação com a massa, certo? O vidro ele tem uma ótima resistência à compressão. Compressão. Mas ele tem, ele chega, 10 mil quilos por centímetro quadrado. Agora, ele tem uma péssima resistência à tração. A tração é 400 quilos por centímetro quadrado. Então, quando a gente esmalta um corpo cerâmico, o ideal sempre é que o vidro... Ah, e outra coisa, quando você esquenta uma peça, ela dilata. Quando você resfria, ela retrai novamente. Isso é assim... É o corpo. Isso é com tudo. Com o ferro, com o alumínio, com o chumbo, com a cerâmica e com o vidro.
com a madeira, com o papel, com tudo. Tudo dilata e depois retrai. O ideal na cerâmica é que o vidro esteja sempre em compressão. Porque se o vidro estiver sob tração, ele quebra. Entendeu? Então, o que é que a gente tem que fazer? A gente tem que fazer sempre que o vidro tenha uma dilatação menor que a da massa. Eu vou até falar uns dados aqui que eu peguei com o Nelson. Aqui, ó. O pessoal que está entrando aí, que entrou, a gente já... Pode ir, segue aí. Uma dilatação ideal que a gente julga para uma massa cerâmica é em torno de 56 a 58. É 56 a 58 vezes 10 a menos 7 por grau Celsius. É complicado, vou falar só o primeiro número. Complicado demais. Então, a massa tem que ter entre 56 e 58. E o esmalte tem que ter entre 62 e 65. Então, a massa tem que dilatar menos que o esmalte, que é para ele ficar em compressão. Se acontecer o contrário, ele trinca. E aí forma o craquelado, tá? Então, isso é uma das causas. Então, uma das causas do craquelado pode ser a diferença de dilatação da massa com o esmalte. Então, se a massa dilata pouco, o vidro craquela. Então, ou você aumenta a dilatação da massa, ou você diminui a dilatação do esmalte. Tá? Como é que você vai... É mais fácil diminuir a dilatação do esmalte do que aumentar a dilatação da massa, a menos que você seja o fabricante da massa. Fabricante da massa. O pessoal aqui do Vida Feita à Mão fez uma pergunta aí que estava dentro desse assunto aí. Se tiver dilatação igual, tudo bem? Não. Se tiver dilatação igual, provavelmente o vidro vai lascar da peça. Ele não vai aderir. César, se você... Existe no mercado hoje, se você está trabalhando com esmalte de baixa temperatura... E o problema for esse, do esmalte estar dilatando demais, existem fritas, esmaltes, vamos falar assim, para não confundir a cabeça do povo, de dilatação baixa, que você mistura no seu esmalte. E existem também esmaltes que dilatam mais alto para você tentar corrigir também. São os famosos corretivos de gretagem. Corretivo então, de gretagem. Esses corretivos de gretagem, às vezes, eles funcionam até em esmalte de alta temperatura. Tá? Então, outro dado importante, assim, se o craquelado for bem miudinho, é porque está longe de você acertar. Se o craquelado está bem comprido, aí é porque a dilatação está praticamente perfeita. Tá? Se você quiser um outro dado para você corrigir o esmalte, para quem trabalha com alta temperatura, e quiser aumentar a dilatação do esmalte, você põe quartzo ou até um pouco de talco. Se você quiser diminuir a dilatação, você entra com alumina ou com óxido de alumínio puro ou com argila, que tem bastante alumina, caolim, que tem bastante alumina também. Tá? Se você está falando de craquelado de dilatação, você tem dois defeitos, que é o craquelado miudinho, o craquelado que é o maior, e você tem o lascamento. O lascamento é quando realmente a dilatação está tão diferente que o esmalte chega a pular da peça.
Tá? Aí é fácil identificar mesmo. Agora, existem outras formas de craquelado. Então, se a camada do esmalte está muito grossa, é capaz do esmalte craquelar também. Também. Se você abrir um forno muito quente, o esmalte craquela por choque térmico. Tá? Se o seu biscoito está muito poroso e a interface do esmalte está desigual, ou seja, tem muito mais esmalte dentro da peça do que fora da peça, você provoca lascamento do esmalte. E se ao contrário. Isso muitas vezes leva até lascar o corpo cerâmico também, né? Exatamente. Exatamente. E se ao contrário, César, você quase não tem esmalte dentro da peça e está tudo pro lado de fora, você também tem craquelado. Você vê, Então, né? craquelado Bem, por si bem específico. só. Tem várias causas, várias correções, e eu falar para você agora 5 minutinhos só sobre craquelado, vai ficar muita coisa para fora. Tá? Até Sim. para você, formas de você acertar a dilatação do esmalte, formas de você controlar esse tipo de problema, eu precisaria entrar mais profundamente no assunto aqui, e aí a gente acaba não falando das Sim. outras coisas. Não, não, eu entendo. A gente vai tentar conversar com o Nelson aí para ver se... Ainda tem um outro tipo de craquelado, César, que é comum nas massas de faiança, que é o craquelado por expansão. Então, por exemplo, você tira a peça do forno e ela tá beleza. Aí você põe na prateleira e começa. Tim, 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 tim. Você está vendo que ele está craquelando no dia seguinte só. É porque a peça, principalmente as de faiança, que tem muita dolomita, esse calcário, se ele não está bem queimado, ele absorve umidade do ar e aumenta de tamanho. Aí ele aumenta de tamanho e o corpo cerâmico ele incha. E o esmalte que estava no limite dele, ele craquela. Então é o Olha famoso só. craquelar por expansão, por umidade. Tá? Tem o craquelado por expansão térmica e tem o craquelado por expansão por umidade. Então, é mais esse tipo de craquelado que depois o Nelson pode ensinar todo mundo a identificar o que que é um, o que que é outro, tá? Para a gente E saber tentar se a falar com peça ele sobre esse assunto. está craquelada, para a gente saber se a peça está craquelada ou não, você pode passar tinta de carimbo na Isso. peça. Fita de carimbo, betume, canetinha escura. Isso. É que assim, César, se você passar tinta de carimbo, tá? Você passa tinta de carimbo, ou puta, depois você volta no forno, esquenta a peça a 100, 120 graus, você limpa a peça. Sim. Entendeu? E ela volta a ser uma peça que você pode vender. Betume já é mais complicado. Já é óleo, né? Já é material mais pesado. Então, aí, se você passar. Tinta de carimbo com pincel atômico, assim, depois limpar, você já vai ver se está craquelado. Às vezes você pensa que não está craquelado e ele está lotado de craquelado. Tá? Pode ser também granulometria do esmalte. Se o esmalte está muito grosso, César, ele não consegue penetrar na peça, ou ele penetra só o que é grão fino e o grão grosso fica tudo pelo lado de fora. E aí depois você pode ter problema de craquelado também. Tá? Sim. Pode ser granulometria da massa também, que está muito fina, não permite que o esmalte seja absorvido, ou que o arranjo de granulometria está diferente, mas eu não vou estragar a live na semana que vem. Sim. Não, legal. Deixa eu Tá? só dar uma. O pessoal está perguntando muito aqui, deixa eu já responder para todo mundo aqui. Sim, estou salvando os vídeos, tá, gente? Nossa, desculpa, já deu 1 hora, Caio. O Instagram vai cortar a gente aqui, tá? A gente volta aqui para continuar, tá, gente? Vamos voltar aqui, então vocês reconectam. O Instagram tem 1 hora de prazo aqui.
e a gente volta aqui para continuar o bate-papo aqui. E eu já falei que as lives estão salvas lá no YouTube, daí vocês vão poder acessar. Mas a gente vai voltar aqui nesse vídeo, tá? 160 pessoas aqui conectadas, a gente volta agora, tá?